E bem, você gosta de eSports? Agora você tem seu próprio anime. Quanzin Banjou vai ter bastantes pronúncias erradas aqui durante esse vídeo. A história do anime se centra no nosso personagem principal, que é o Enjin Oh, ou protagonista, porque o nome... nome em chinês é bem difícil, cara. Ele é um jogador profissional de Glory, que seria o jogo competitivo desse mundo na China por 10 anos. E depois de ser meio enrolado aí pela sua equipe antiga, ele é expulso mesmo. E o seu personagem é tomado a esse ponto por causa que ele assinou um contrato que não foi lá muito bom. Ele simplesmente olhou e disse: tchau, pessoal, foda-se vocês. Porque a única opção que ele tinha é ser um treinador. E ele olhou: não, eu quero jogar, eu não quero treinar ninguém. Depois de sair da equipe, ele começa a andar, entendeu, pela cidade e meio dizer: caralho, minha vida tá uma merda. Porque ele simplesmente não tem dinheiro nenhum. Ele ajudou os amigos dele e tudo mais, que não tinha dinheiro, e acabou gastando tudo. E ele não tinha nada, sabe? Ele era o tipo de pessoa maluca que eu conheço um bocado, que não tem economia. O cara simplesmente, sei lá, ganhou, gastou. Eu não sei como as pessoas conseguem viver assim, mas existe. E ele acaba que entra em um cybercafé, a famosa Lan House, mas a Lan House na China é super... what the fuck, entendeu? Nem 50, 100 computadores mega fodões lá e tudo mais. Nego mora naquela parada. Se você já leu algumas reportagens aí na Coreia, China, nego é realmente doente, doente. E meio que acaba conseguindo um trabalho nesse cybercafé. A partir daí, abre um novo servidor de Glory, que seria o jogo que ele é bom, que ele joga mesmo. E ele resolve começar do zero. A partir daí, nós vemos a trajetória dele por esse novo servidor, esse novo mundo e essa coisa que ele consegue construir, que seria a reputação nesse novo personagem foda dele. Ah, meu Deus, é que nem Sword Art Online, não é? É completamente diferente. A estrutura é completamente diferente. A única coisa que eu posso dizer que é igual a Sword Art Online, entre aspas, é que eles estão jogando um jogo e que o personagem principal, o protagonista, ele parece o Kirito. E ele é super overpower, que nem o Kirito. É só isso. O resto é completamente diferente. E também, nossa, cara, é quase que o oposto a Sword Art Online. Então, pare com isso. Esse anime, é uma coisa que eu acho bastante interessante dele, é que tira um pouco da estrutura do que realmente a gente consegue. Por exemplo, ele não é um harem. O protagonista, ele não tem interesse amoroso. Ele é velho, ele tem 25 anos e por aí vai, mano. Não tem esse negócio de ele entrar dentro do jogo, ele tá jogando mesmo. Você vê diversas cenas que só mostram mesmo os dedos dele se movimentando no teclado de forma impossível. Não tô dizendo que é impossível se mexer desse jeito, porque se você já viu algum coreano jogando StarCraft, é tipo mais ou menos aquilo ali. Mas pra fazer os movimentos que o personagem dele faz no jogo, é meio que é impossível, sabe? Você olha e, caralho, cara, esses movimentos não tem como isso ser só no teclado, sabe? Não faz sentido nenhum. Mas tirando isso de lado, é um anime que pega uma estrutura e tenta mudar bastante ela. E eu acho que por ele ser da China, vindo num mercado relativamente novo, é aí que tá. É aí que vem a novidade. O atrativo mesmo do anime faz dentro do jogo, quando tem as batalhas, ele PVP com outros jogadores, ou ele meio que fazendo as dungeons e tal. Bem interessante, muito legal mesmo. Departamento de animação, de parabéns. É o que faz você continuar assistindo um anime em primeiro olhar, sabe? A sua primeira impressão. A história, ela é bem legal, porque ela não tem nenhum elemento fantástico, não tem nada do tipo de que, ah, não, nós agora vamos salvar o mundo, nenhuma coisa do tipo. É simplesmente ele jogando, dia a dia, sabe? Ele quer jogar e ele joga com os amigos dele, que ele vai conhecendo ao decorrer
que vai reconhecendo o jogo novamente e também reconhecendo rivais antigos que vão nesse servidor 10 simplesmente porque apareceu esse cara fodão do nada e a gente precisa investigar isso daí. Mas por ser um anime chinês, tem algumas barreiras, sabe? Principalmente a linguagem, eu não tô dizendo que eu não compreendo japonês, ou a maioria das pessoas compreende japonês, não é isso. É porque você começa a achar um pouco estranho a pronúncia, como os personagens falam. Eles às vezes não parecem tão animados assim. É a diferença em questão de dublagem, sabe, dos personagens. Porque quando você assiste um anime em japonês, você sente que o personagem tá animado com alguma coisa. Mas quando tá em chinês, parece que ele sim tá animado, mas é uma dublagem tão estranha, cara. Você é uma barreira que você tem que passar caso você queira assistir esse anime realmente em chinês. Outra coisa que eu simplesmente comecei a assistir esse anime com legenda em inglês é porque, mano, eu não sei porquê, a negada brasileira quer traduzir nome próprio. Não faz sentido, entendeu? Não faz sentido você traduzir nome próprio. O nome do personagem não é X, não é nuvem vermelha, não é água corrente. Que porra é essa, cara? Não! Eu fiquei mega perdido em algumas partes que eu não sabia de quem eles estavam falando, porque a tradução dos fansub é what the fuck, é maluca. Acompanhar com legenda em inglês que ficou bem melhor. Os caras não traduziam o nome próprio. Por favor, não faça isso mais, sabe? Nos próximos projetos aí. A partir mais ou menos do ano passado aí, começou-se a vir um mercado chinês forte, entendeu? Na questão de anime, está tendo até uma outra adaptação de uma outra obra, que eu acho que já terminou em chinês, mas vai ter a sua adaptação em japonês, só dublado, sabe, em japonês, que vai estrear em 1º de julho. Eu já assisti em chinês, então eu vou assistir em japonês de novo, porque fica estranho em chinês, pelo menos pra mim. Ainda é uma barreira aí, como eu disse, a ser quebrada. Outra coisa que me incomodou no começo, mas depois eu olhei, ok, foi as mecânicas do jogo, que foram explicadas até certo ponto em que você consegue entender como funciona, mas não profundamente para você olhar e dizer, ok, faz sentido, porque realmente não faz sentido, entendeu? Movimentos dos personagens, como as habilidades funcionam, ele tenta até explicar, mas não cola. Então eu acho que é uma explicação meio desnecessária, sabe? Você realmente não precisa. O que aconteceu comigo? Eu olhei, bem, não faz sentido, é como se eu me importasse que isso fosse realmente precisar fazer sentido. Eu só quero ver as lutas e isso é o suficiente pra mim. As estratégias em si, algum ponto, influenciam na questão do sistema do jogo, mas não tanto. É, basicamente se resume a porrada no final. E pois é, cara, vale a pena assistir The King's Avatar? Sim, vale muito a pena. Se você gosta desse cenário e-sport, se você gosta do anime que tenha muita luta foda, com animação muito foda, sim. Se você quer alguma coisa que se afaste um pouco daquele estereótipo, daquela parada estagnada que às vezes são os animes, você olha, ah, o protagonista tem 3 mil mulheres, o protagonista tem um interesse amoroso, o protagonista ele tem algum tipo de missão para salvar o mundo ou alguma coisa do tipo, ou o protagonista tem 14 anos e agora ele tem a responsabilidade de, sei lá, ter 14 anos e nada. E bem, não esqueça de comentar aqui embaixo, se inscreve no canal e tem o site MeTivesse Geek na descrição desse vídeo. E aí? Coro, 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 coro